Tá aí, galera, tranquilos? Quem que tá aqui comigo? Tá aí, galera, eu sou o Efaco, sou de jogos. Oi. Oi. E agora? Tô no meio do demo aqui, ó. Shopping Cart. Tá com os letreiros aí de motel, ó. Tô entendendo esse jogo. E agora? O que eu faço? Queimo cada um? É mó estranho. Bird, eu sei que é... Calma aí, deixa eu ver no Google Traduto. É gafanhoto? Barril, queima. Olha, eita, virou um bird. Aí virou um pássaro ali. Eita, virou um telefone. Alô? Que é isso aqui? Tela aqui? Opa, ah, café! Aí sim, aí sim. Vi uma coisa legal. Eu não vou atender isso aí. Shopping cart. Virou uma mulher essa aí. Olha, não virou? Opa, do mal. Virou do mal ou não? Virou Kratos? O que é crete? É o Kratos. É o Kratos, né? Que isso? Telefone aqui é poste. Queima, filho. Opa. Alô? Que é isso aqui? Pet caminho. Deixa eu atender. Fala, alô, Cristina? Alô, Patati Patatá? Alô? Três toques pede o prêmio. Ah, eu quero um PlayStation 2. Quero um PlayStation. Ah, caiu no patins, ah. Patati, patatá, enfia o patinho no... Opa, desligamos aqui. Desligamos aqui. Já me aplicou o chifre, já. Eita. Na trairagem. Põe a luz lá back on, instalado. Sabe o que a Alice é? Mano, não deu. O quê? A Alice é luz. Você é luz. Você é meu. Cara, só não sei cantar. A estrela e o luar? É. Manhã de sol. Luz. Você é estrela e luar. Manhã de sol. Ai. É, isso daí foi by. By Alan Wake, essa música aí, hein? Seu caminho. Ah, eu tô chegando no. Nossa. I will help you write your masterpiece. I will love you forever. Ela tá incorporada à caverna de 71. Ah, eu tô escrevendo, tá vendo? O barulho de. Good lag? É um pássaro lagado. Ruz. Tô cheio, saco cheio. Vou colocar uma Duracell aí, né? Deixa eu atender aqui. Alô? Alô? Sou eu. Desejei que o... Tem que passar o telefone na cara, que nem o Didi Mocó. Vai falar, sou eu. Arô? Arô, sou eu. Eita! Aí, será que é finalmente casa do Edu? Com medo, hein? Chegamos, passarinho ali. Your husband refused to do as he was told. All he had to do was write what I wanted him to write. Nossa! Now, ah, it's cool. It's his fault. You'll stay here forever. Eita, entrou. Entrou no chalé. O chalé do demo. Olha só a sombra do demo. Man. Dá uma lanternada na cara dela, vai. Never get her back. Ô, mano, demo, você tá no jogo? É. Eu fui eu que traduzi ela. I am much older than you. Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free. Toma aflicada.
Já foi. Minha mulher, caralho. Eu abracei, eu terminei abraçando a véia, é isso? Ah. Essa brincadeira que a véia fez. Tá mal mesmo, né, o Alan Wake? Nossa, vocês tão loucos da linguiça. Não pode, aê, tô vivão. Fica a véia do mal tinha ido embora. Mas se o acaso não existe, caralho, como é que eu tô aqui aí? Inception. I could feel Alice's presence close by. I understood what I had to do now. Vamos assistir, mandão, quer um pouco de Doritos? Hã? Quer, vamos assistir a acontecer, quer um pouco de Doritos? Cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. That's where Zane had gone wrong. There's a long journey through the night back into the light. Eu sentei lá e escrevi o final. Alice? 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 Oh não! Vixe, deu kill. Feliz, como momento é. Triste aqui no caldeirão. Aí onde o cara o chalé aí não existe. Não, tá vivona ela. Só minha filha, ah, vai sair tipo nas Mulheres do Fantástico. Ah, oh, tá feliz. Oh, Willy! Ah! A gente tá estragando todo o terror do filme. É. Respira, tia. Ela não tá pegando a véia agora. Ih, caralho, morri. Não pode ser. Max Payne tocando aí no piano. E a neblina de Silent Hill domina a cidade. Não! Tem que acabar os dois felizes. Na montanha do Edu lá no Canadá. Fazendo, comendo tainha, bebendo vinho, fazendo muito sexo. Ô Marilene. Ô Marilene. Saudades. Caralho, sério mesmo que o Max Payne não vai coisar? Vai coisar Max, coisada? Max Payne não Alan Way, caralho. Ó! Ó! Vende-se pamonha, que tá escrito ali. Ó! Ó a parada. Carnaval, ó, o cara tá vivo, velho. Ó os velhinhos doidão. Ixi, tá mal os caras. A mulher, a nova mulher da lâmpada. Eita porra. Quem tá escrevendo, caralho? Ih, ô! O cara não para de escrever. Eita, velho! Não é um lago. It's an ocean. Alan, wake up! Uou, caralho! Eita. Até arrepiou, mano! Que isso? Nossa senhora! Até arrepiou, mano! Caralho, perseverança! Chorando, velho! Caralho! Tem um lenço aí, mano! Fiquei lá, mano! Velho. Muito emocionante. Pacha calopário. Ah, bom,
Nossa, que foda. Quer dar suas últimas palavras, Manefaco? Foi épico. Bom jogo, caralho. É um hit combo de Max Payne, Silent Hill. Várias tretas de filme com Titanic. Nossa, foda o bagulho. Teve a participação do Edu. Não, foda o jogo, foda. Cara, acho que eu dou uns 9,9 nesse jogo. Foi tudo direitinho. Terror, suspense, ação. História muito foda. História muito foda. Olha a musiquinha, tá acabando o bagulho. Ó. Uou. Bom, segue nós no Twitter, segue nós no Facebook, se não estiver seguindo, inscreve no canal. Estamos terminando aqui o detonado de mão dadas, com mão pulosa. Dá joinha favorito aí. Amei. Pra gente finalizando mais uma série entregue. Mais, né? Uma série no canal, hein? Aqui é o youtuber que faz a série entrega, mano. Nossa, tem uns que faz demora 3 anos pra fazer. Nem termina, porque, ai, desculpa, não tô fazendo série porque eu tô muito coisado, não sei o quê. É, bem, velho. Entendeu? Aqui é na cara, mano. É frenético o bagulho. Firmeza? Tá certo, até tá a próxima certo. Série. Falou aí, velho. Falou.